Fala pessoal, eu mais uma vez por aqui já preparando um novo conteúdo para colocar aqui no canal. Desta vez eu vou estar prestando uma homenagem a um grande artista que viveu na minha comunidade e que hoje não se encontra entre nós. O nome dele era Lula do Pilão, trabalhava com arte em torno, né? Fazendo peão, colher de pau, concha, puxador para a porta, feito em madeira, o que mais? Vasos de madeira, né? Tudo usando essas peças. Todas eram fabricadas no torno, né? E então aqui eu, procurando alguns arquivos no HD, me deparei com umas fotografias que eu fiz dele na época para um blog que eu tenho e que no momento não estou em atividade. Mas também encontrei uma pasta com alguns vídeos que eu fiz assim avulso desse momento, né, que ele trabalhava fazendo lá peão. Eu tenho até aqui um exemplar, né, desse peão que ele fazia naquele momento que eu estava fotografando para o blog. E aí eu resolvi prestar essa homenagem, né? Também a homenagem não só é direcionada para ele, mas para todos os artesões do Brasil, né? Principalmente aqueles que trabalham com arte em torno, que é uma arte maravilhosa, que aos poucos vem se acabando, né? A gente encontra poucos artistas nas cidades que trabalham com essa modalidade de arte. Quero agradecer a você que chegou pela primeira vez aqui no canal. Faça como aqueles que já estão inscritos aqui. Some a sua inscrição junto com aqueles que estão aqui no canal. Vamos ver se nesse finalzinho de 2017 a gente consegue chegar junto a 1.000 inscritos. Isso depende muito de você que está aqui acompanhando, né, os conteúdos que eu coloco aqui no canal. Conheça também os outros conteúdos que estão aqui, divulgue também para os seus amigos, compartilhe, dê aquele like, comente aqui, e é isso aí. Acompanhe o vídeo agora até o final e boa sorte para todo mundo. Eles cometeram bala nele ontem, menininha que comprava pinho a mim, pão. Ele fazia pão, chegava aqui e estava dizendo, pô, tu saiu Lula de tarde. Trazia pão, manteiga, queijo para gente comer. Eu mesmo dava o pão, comia o queijo deles, não é? Eu nunca mexi comigo, não. Mas a pessoa sempre mexe com outras pedras, né?
esses caras é tudo. Sabe que o povo tá de fazer, o povo não tá conversando com ele, não. O povo tá fazendo. O povo tá fazendo. E o povo não. Olá, boa tarde. Aí, boy. Trouxe um presente aqui pra você. Veja aí se gosta do presente. Gostar de receber, a gente todos nós gosta, né? Com certeza. Ah, dá licença, eu... Veja aí, isso é bom. Rapaz, legal. Legal. Muito legal mesmo. E bem. Dá pra recordar o legal, não dá? Tá bom? Tá demais. Cadê? Mostra aí. Mas rapaz, ficou muito legal. Eu fiquei um velho arretado, hein? Cadê? Então é bonito mesmo, olha aí. É. Tá um galão, né? Tá vendo, rapaz? E é minha arte, tô gostando da minha arte, tá vendo? Rapaz, ficou legal demais, velho. Muito legal. Ficou mesmo. Rapaz, que negócio. E aqui é o pivete, é, no dia que eu tava fazendo o pinhão. É, aquele que veio, é. Ficou legal, legal. Agora, todos os dois ficou bom. Mas esse aqui foi melhor. Ricardo. Ah, tá. Ah, porque teve mais. Tá fazendo pião, né? É, ligando a criança. Eu tô no fabricozinho, né? Dá pra ver um bocado a engenharia, né? Ficou melhor, né? Ficou, dá pra gente ver. O desmanteiro lá onde é que eu faço. Legal, rapaz. Eita, viajante. Doze minutos essa música. Isso é música minha, velho. É, eu faço de forró. Faço e fica bom. Vou tocar um que se houver, eu autoria minha, é minha mesmo. É sempre meu prefixo, sabe? Né? Sou um forró de bom. Thank you.
você por ter assistido esse vídeo até aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal. Valeu! E aí, só um bocadinho. Que massa! E tá rindo, meu. Ela tá desafinada.